Olá, meus amigos, um grande abraço a todos. Dica rápida hoje na coluna Drone, dica de ferramenta. Uma ferramenta bem legal, que eu tenho certeza absoluta que você vai utilizar para muitas outras coisas, inclusive para drones, para o seu hobby, para você que gosta de mexer, para você que é minucioso, você é detalhista aí, cuidadoso com seus aparelhos, tá ok? Essa ferramentinha aqui, pessoal, nada mais nada menos que um contador de ou um tacômetro digital, né, a laser, de RPMs, ou seja, você consegue, através dele, contar as rotações por minuto dos motores dos seus drones. Não apenas para drones, mas também, por exemplo, você pode utilizar inúmeras outras aplicações, né, na sua casa, etc, etc, tá? Eu achei esse aparelho muito legal. Eu vi um dos meninos usando esse aparelho aqui na manutenção de um drone racer, né, deles. Eu achei bem legal, eu resolvi trazer aqui para vocês, porque eu sei que é mais para quem é avançado no mundo dos drones, gosta de mexer e tudo mais, mas eu achei bem bacana, porque você pode utilizar para muitas outras coisas aí no seu dia a dia, tá certo? Esse aparelho foi adquirido na Banggood, o link para o aparelho está aqui na descrição aqui embaixo. Aliás, por favor, também se inscreva aqui na coluna Drone e deixa um like, para a gente sempre estar trazendo esse tipo de coisa, esse tipo de conteúdo para vocês. O que eu achei legal nele, né, diante de tantas aplicações, é a questão que eu posso utilizar esse aparelho como, digamos, eu posso medir a rotação efetiva, né, dos motores dos nossos drones. Por quê? Através de um laser, você consegue ter a RPM aqui no seu display, ok? Não precisando nenhum tipo de conta, cálculo ou amostragem. Basta você pura e simplesmente apontar e você já vai ter a RPM necessária, ok? Bom, quando você compra esse aparelhinho aqui, ele vem dentro dessa caixinha aqui, que já está aberta. O modelo é da Donio, modelo DT2234C Plus, ok? E ele vem, né, dentro da caixinha, como é bem fácil de usar, ele vem um manual de instruções e essa fita. Essa fita aqui é uma fita daquelas translúcidas, daquelas que é uma fita metalizada, tá? Você inclusive pode utilizar também aquelas fitas reflexivas da 3M, também funciona da mesma forma. Ele também, para poder usar, para poder operar, ele vem com uma, já veio com uma bateria aqui de 9 volts, aquela bateria tradicional que a gente já conhece, ok? E é o seguinte, ele tem dois botões. Um botão, o de cima, de memória, você pressionando aqui, você tem a memória gravada. No caso aqui, quando aparece a palavra up, é a rotação mais alta daquela que você já tem feito a medição. Se você soltar e pressionar novamente, ele vai mostrar down, ou seja, vai ser a rotação mínima diante das amostragens que ele tomou aqui, fazendo a medição aqui da RPM que você fez aí do seu drone, tá? E aí você tem também, pressionando novamente, você tem a LA. Essa LA é de last, ou seja, a última medição feita pelo instrumento, tá certo? E o outro botão é o botão que você vai utilizar para você fazer a medição, tá? Daquilo que você quer medir. Beleza? Por que que eu vou utilizar esse aparelho aqui para um drone? Porque é o seguinte, pessoal. Um drone, para poder voar direitinho, né? Ele, estando numa superfície plana, os quatro motores têm que estar girando na mesma velocidade, na mesma rotação, para que o drone fique o mais estável possível. Variações dessa RPM em um dos motores faz com que o drone pensa para um lado, sabe? Quando você, mesmo trimando, ele ainda continua não estando tão parado no céu, no ar. Quando você tem uma controladora porcaria, naturalmente, muitas das vezes, é por causa da sua controladora que não está ajudando, tá ok? Mas quando a questão, às vezes, não é nem a controladora. Às vezes você tem uma baita de uma controladora e mesmo assim o drone ainda está dando um drift, né? Ele não está mantendo, né? Então é interessante a gente pesquisar a causa disso, tá?
Esse tipo de aparelho aqui, ele é usado principalmente, por exemplo, em drones racers, de corrida mesmo, tá? Drones cuja a RPM é fundamental, né? A manutenção da RPM de todos os motores, ela é fundamental, tanto para você definir se algum dos motores não está girando da forma apropriada, ou então o consumo da bateria esteja muito maior do aquilo que a gente já, daquilo que ele está acostumado, né? Porque é o seguinte, quando um dos motores tem algum tipo de trava aqui dentro, por exemplo, esse motor aqui, vamos supor que tem alguma coisa lá dentro do motor, então um fio da bobina soltou e tal, e ele fica girando, está tendo algum tipo de impedimento de girar na sua rotação normal de uso, quando você comprou o drone, por exemplo, além de esquentar, não é? Você vai ter aí uma diminuição da RPM desse específico motor, tá? Aí alguns podem falar, não, mas aí eu posso ver isso no Clean Flight, na aba Motors, eu consigo ver qual é a RPM que está tendo no meu drone. Negativo, a aba Motors não vai mostrar qual é a RPM efetiva do motor, tá certo? Ela vai te mostrar a RPM que o ESC, né, que está aqui dentro, né? O ESC está enviando essa informação lá para o computador, que pode ser ou não real, tá certo? É nesse caso que entra aqui a prova dos 9, ou seja, mostra aqui nesse aparelho, você vai ter exatamente qual é essa tal dessa RPM. Igual aconteceu com esse motor aqui, tá? Esse motor aqui era um drone que eu montei, e ele está, mesmo se aplicando potência máxima, nos quatro motores, esse aqui está girando aproximadamente 100 RPM a menos, ou melhor, desculpa, 200 RPM a menos, tá ok? Esses 200 RPM a menos era o suficiente, por exemplo, de estar tendo um aumento no consumo da bateria, né? Porque aí a controladora tem que mandar mais, fazer o drone, fazer esse motor aqui girar mais rápido, né? E além disso, também não deixava o drone manter, ficar pairado no céu corretamente, né? Mesmo você trimando ele, trimava, e a TBS saía de lado, ela nunca ficava parada, mesmo no modo GPS, tá? Quando eu fui ver, era porque realmente esse motor aqui, algum dos das bobinas, alguma coisa lá dentro, ele, ou então na pancada que ele tomou, ele deve ter, eu até percebo assim que ele está um pouquinho difícil de girar, né? Isso já eu consegui ver rapidamente, sem nem precisar tirar o motor, eu simplesmente vi que a RPM dele não estava condizente com a dos demais motores. Naturalmente que uma pequena diferença, uma sutil diferença entre cada uma da RPM de cada motor pode ser percebida, mas assim, discrepância muito grande, igual esse aqui estava mais de 200 RPM, aí sim o drone acaba sendo acusado. Para funcionar aqui, ó, vou mostrar aqui para vocês como é extremamente fácil de usar. Eu vou pegar esse drone racer aqui, deixa eu ligar aqui o rádio, vou ligar aqui o drone. Esse drone aqui usa a FlySky. Então eu já consigo aqui, ó. Ele tá girando, tá? Você vai colar aqui, ó. Como eu mostrei aqui, ó. Você vai colar um pedacinho daquela fita aqui no seu, numa das pás do seu motor. Ou então, caso você tenha recebido uma pancada, dado uma pancada muito forte pro seu drone racer, por exemplo, você pode colar essa fitinha exatamente no eixo aqui do seu motor, tá certo? Deixa eu mostrar aqui para vocês, ó. Basta, estando o drone numa superfície plana, basta você apontar esse laser aqui, ó. Olha lá, tá vendo, ó? Você através do você apontando exatamente aonde está a faixa reflexiva, você consegue ter a RPM
no caso aqui a leste, né, 606 RPMs medido nesse motor. Tá certo? Então você consegue ter uma comparação de qual é a RPM de cada um dos motores. Claro que quando você for fazer esse tipo de medição, o ideal é que você esteja com o drone numa superfície plana. E aí você pode, sem as hélices, igual eu fiz aqui, claro, né? Eu coloquei aqui na hélice para poder mostrar melhor para vocês, tá? Porque o ideal é que você faça essa medição no eixo, tá certo? E aí você consegue, através, você aplicando potência máxima no seu drone, você consegue ver a RPM de cada um deles. Ou então, no meu caso aqui, que foi apenas um testezinho aqui, apenas para mostrar para vocês, eu liguei aqui direto aqui, ó. E o ideal também, pessoal, é o seguinte, que você deixe o mais parado possível o seu aparelho. Vocês percebam que o drone está meio vibrando assim, por causa que está com as hélices, está vibrando. E mesmo assim, ele ainda mostra para você a velocidade que está ocorrendo naquele instante da última leitura, né? Nesse caso aqui, 1028 RPMs. Certinho, então? Além desse esquema aqui de drone, você pode, por exemplo, fazer igual aí a gente está mostrando agora para vocês. Você pode, por exemplo, utilizar o seu automóvel. Quando você vai fazer uma manutenção, de repente, você que é mecânico, se mexe em carro, por exemplo, quer saber se a RPM está congruente com aquilo que está mostrando lá no painel, ou então, de repente, a RPM seja a mesma daquele aparelho que você coloca debaixo do painel e você faz um check-up geral no seu carro. Enfim, pessoal, tem muitas e muitas e muitas coisas que você pode fazer, você pode utilizar aqui com o seu aparelho da Donio, certo? Certinho, então, pessoal, lembrando mais uma vez, aqui embaixo na descrição do vídeo tá o link para você adquirir o produto. Eu peço, por favor, que você adquirindo esse produto, use esse link que a gente colocou aqui, tá? Não é vírus, não é nada, fique tranquilo. Mas use esse link aqui, que com certeza você vai estar ajudando a Coluna Drone aumentar o rank, né, da Coluna Drone, e eles possam enviar para a gente mais produtos para a gente mostrar aqui para vocês verem que coisas bacanas, fácil, útil pra caramba de usar no seu dia a dia, tá? E último detalhe, tá? Não deixe esse aparelho aqui na mão de criança, tá? Porque esse laser aqui, pessoal, ele é muito forte, tá? Ele atinge aí pelo menos aí uns 15 a 20 metros no mínimo, tá? Então ele é muito forte, para evitar de crianças apontar pro olho aí e acontecer algum problema. Tá certo? Então, sendo assim, pessoal, fica então essa dica para vocês. Se vocês curtem drone, gostam do assunto, por favor, se inscreva agora aqui na Coluna Drone toda semana. Inclusive, durante a semana, a gente tem um vídeo novo aqui para vocês. Um forte abraço a todos!